E agora, você acompanha pela Rádio Rio de Janeiro o programa Estudo das Obras de André Luiz. Um programa que traz a reflexão e o estudo da doutrina baseados nos livros do Espírito André Luiz. Apresentação: Teusa Nogueira e Berenice Lima. Dando continuidade a mais esse capítulo, que realmente nós só temos muito que agradecer, sabe, ao Chico, a agradecer a toda essa equipe espiritual por tantos ensinamentos que eles nos dão, contando esses causos, né? Porque estudar esses livros realmente é a gente estar com um manual de bem viver para bem morrer e assim progredir sempre. Exato. Né? Porque como a gente aprende as coisas, assim, é impressionante. Então, continuando, nós estamos no capítulo 5, né? E aí ele continua, o André Luiz. No entanto, no âmago do pensamento, por noticiário vivo, secretamente arquivado no cofre da alma, desvelava para nós motivos outros que não tivera coragem de expender. Enternecido ao toque de amor fraterno do benfeitor que o auscultava, liberou em silêncio as mais fundas preocupações. Semelhava-se a menino Peralta, quando espontâneo e obediente no clima dos pais. Aclarou positivo a razão da fuga a qualquer assunto relacionado com a provável submissão a preceitos médicos. Receava conhecer o próprio estado orgânico. Amava novamente, crendo-se de regresso às primaveras do corpo físico. Identificava-se espiritualmente jovem, feliz. Qualificava a afeição de Marina como sendo o reencontro da mocidade que ficara para trás. Isso é muito interessante, né? A própria psicologia explica, né? É a dificuldade quando a gente vive de ilusões. Observa só, gente, que o corpo está envelhecendo mesmo. Ontem mesmo, no jornal aí de grande circulação, né, no nosso país, o jornal Globo, né, do segundo caderno, houve uma entrevista com a Xuxa. E a Xuxa falava, né, de uma forma assim brilhante, né, assim, me deixa envelhecer. E ela, assim, assumindo a posição dela, porque ela foi ícone dos baixinhos, né? Ela falou assim, só que agora eu já estou com 57 anos, parece. Eu tô com 57 anos, não é mais, né? Então, o rosto está caindo, sim. E as coisas estão acontecendo. No outro dia eu vi, e olha que eu acho que ela ainda tá com corpaço, né? Mas ela assim, eu vi alguma coisa que mostrava minha perna, ela falou assim, isso aí não tá bom, não. E ela, como ela é natureba, né? Tem a questão veg, ela fala assim, eu sou. Tem muitos tratamentos que podem ser feitos, né? Mas assim, quando a Sasha estava com 2 anos, ela fez um implante de silicone que é no busto, em que o corpo não aceitou, né? Ela não aceita botox também, né? Então ela falou assim, então são processos naturais, né? E era quase um grito assim, me deixa envelhecer, porque o corpo está envelhecendo e eu estou bem. E aí a gente pensa assim, interessante, né? A postura madura de alguém em que as coisas vão acontecendo. A Fernanda Montenegro mesmo, ela é alguém que fala, né? As rucas, elas contam a minha história. Então ela faz um ou outro tratamento menos invasivo, né? Mas a pessoa aceita. E olha aqui a imaturidade do Nemésio. Ele acha que por se relacionar com uma mulher mais nova, ele vai voltar à juventude. E olha o perigo disso. E aí ele ignora qualquer processo de tratamento de doença, para quê? Para não aparecer mediante aquela mulher como sendo alguém velho, quando na realidade ele está velho. O corpo, gente, é perecível, né? E aí a doutrina, ela nos traz um conteúdo assim, que eu acho fantástico, Berê, que é colocar a gente como espírito. Eu sou espírito. É, estou usando um corpo que está envelhecendo como aquele vestido, aquela roupa que eu mais goste,
ela vai envelhecer e vai chegar um momento que não vai servir para nada. É. E hoje, principalmente hoje, embora todos nós já estamos envelhecendo há muitas reencarnações, né? Exato. Mas hoje se tem mais essa doença, né? Hoje está muito mais acentuado do que nessa época do próprio Nemésio. Isso. Aqui, que foi na década de 40, por aí, né? E hoje está um apelo muito grande, porque a pessoa de 50 anos hoje é diferente da pessoa de 50 anos de 40 isso, anos atrás. Está, né? Se envelhecendo com qualidade. Eu estive, né, Berê, ainda estou, né, uhum, mais ou menos, de molho, em função da cirurgia de catarata, né? Uhum. E aí, assim, não era uma leitura direta, né? Eu lia, mas li menos, né, do que eu gostaria, né? Sem sair de casa. Aí eu vi alguma coisa de televisão e a minha irmã me aconselhou um programa no canal aberto, que é um velho desafiando o novo dentro da situação, né? E eu achei muito interessante que naquele dia eu vi, umas duas ou três semanas atrás. E aí, Berê, era assim, eram dois jovens, né? Profissionais de educação física. E o desafio foi para um senhor de 70 e poucos anos, né? 78, tudo isso, né? E ele é boxer, né? Uhum. Tudo isso. E aí o desafio era quanto tá soco no local lá, em tantos minutos, aí quantos movimentos eram feitos. E aí começou o jovem, né? O rapaz, esse é o desafio. O rapaz foi, mas aí chegou um momento, antes de um minuto, parece que ele já tava desgastado, mas foi, deu uma quantidade. E aí quando começou o senhor, eu falei assim, porque ele fazia num ritmo, tan-tan, tan-tan. Eu falei, não vai dar. Ele conseguiu no ritmo fazer mais e não ficar cansado. E aí eu falei assim, olha só, tem o novo que tá com toda a força, mas não tem a técnica. Tem o velho que está fazendo com a técnica. Aí eu fui olhando assim a qualidade da observação, né? Mas, na verdade, em termos de corpo, aquele mais velho está mais velho mesmo, ele aprendeu a técnica. E muitas vezes a técnica, ela vai substituir a força, que é o desenvolvimento da inteligência, né? É a inteligência sobre a força. Mas o corpo está envelhecendo, não há dúvida que vai envelhecendo. Então, eu acho que aceitar essa realidade, a gente está envelhecendo com qualidade, está, né? É isso aí. Mas acontece que eu querer ser, a essa altura, alguém de 20 anos, é uma loucura, uma ilusão muito grande. Embora toda a parte da medicina assim, tenha isso, favorecido através das muito, plásticas, muito, através dos procedimentos, mas até pelas questões de saúde, né? Que a gente vai aprendendo a se alimentar melhor, a fazer atividade física, mas... É. E às vezes a gente tem que ficar atento para que a gente não fique escravo dessa juventude. Isso. Né? Porque fictícia, né? Exatamente, porque no caso do Nemésio aqui, o que está acontecendo? Ele está querendo fugir de uma realidade dele, né? Da velhice chegando, das coisas acontecendo, e querendo fugir para um mundo ainda que já passou. Isso. É a famosa síndrome de Peter Pan. Exato. Né? O Peter Pan é aquele rapaz que ele não quer envelhecer. Exato. Ele quer ser criança. Criança ainda. E muitas vezes nós percebemos, né, homens e mulheres não querendo estar de acordo com a sua idade. E aí vai para um campo de massacre psicológico muito grande, né? Porque são muitas mães hoje em dia querendo ser amigas das amigas das filhas, mas de uma forma de um coleguismo. Das noitadas, outro dia eu estava num local e eu estava passando lá pela Barra, nos locais onde tem muitas boates, né? E você vê nitidamente assim, uma mistura das idades e muitas mães separadas acompanhando suas filhas, mas num estilo assim, que você percebe um vazio existencial. Exato, muito grande, exato, né? Porque são ambientes diferentes, são vivências até diferentes. Gostos, né, exatamente, gente? Então, que os recursos estão aí para manter as pessoas mais saudáveis, manter jovens, mas que o excesso realmente ele é que nos traz muitas dores depois, né?
E aí o NMS está passando aí por essa situação. E um outro ponto aqui interessante é que ele tem medo de adoecer, então ele prefere não fazer ir ao médico, não saber do diagnóstico, como se não sabendo do diagnóstico a doença deixasse acontecer. Que assim, eu não vou a médico não, que médico vai inventar doença. Ele não vai inventar doença. Exatamente. Ele vai ver aquela doença que às vezes eu nem sei, né? E como a nossa educação não é preventiva, a gente muitas vezes, quando vai ver, a situação já está muito grave, né? Exatamente. Ah, não faz preventivo não, que vai descobrir. Pois é, você não faz preventivo. Aí depois você vai para a quimio, você vai para a rádio, você vai para situações mais sérias, né? É isso aí. E aí ele continua. Alinhavando recordações e meditações, exibia diante de nós a trama dos acontecimentos que lhe sedimentavam as noções precárias da vida, possibilitando-nos retratar-lhe a realidade psicológica. Então, sempre quando nós estivermos assim pensando, a gente tem que ter a ideia que os espíritos tem estão ao lado. Tem alguém ouvindo o nosso pensamento, né? E às vezes nós precisamos ter essa visualização até para mudarmos os padrões dos nossos pensamentos. Nesse momento, travarmos conversas mentais com os nossos guias, com os nossos amigos espirituais. E essa ajuda vem. Né? Quando a gente está assim meditando, sempre tem os espíritos do lado, né? Porque toda vez que nos colocamos em pensamento, nós atraímos os espíritos. E assim, não é, Berenice? Isso aí eu aprendi com você lá nos mensageiros, né? Quando você falou daquela prece por preguiça, né? Senhor, eu quero trabalhar, eu tô com preguiça. A gente aprender a ser claro no que tá sentindo, porque não adianta eu mentir. Eu posso mentir através de palavras, mas a minha vibração naquele momento, se eu tô com raiva de alguém, não adianta assim, ah, Senhor, né? E eu começar a fazer, Senhor, eu tô sentindo raiva. Eu já sinto que não é para eu alimentar isso. Então, por favor, me ajuda a pelo menos durar menos tempo. E é muito legal, Verê, que aí daqui a pouco acontece alguma coisa, né? Ou alguém manda uma mensagem, ou alguém liga, ou você é distraída por alguma coisa, até um bichinho que aparece ali. E aí você desvia o foco do pensamento, né? Quer dizer, sermos verdadeiros. É necessário isso, né? Porque quando a gente começa a ser verdadeiro com os nossos pensamentos e travando conversas sinceras e verdadeiras com os nossos mentores, aí nós vamos amadurecendo. Isso, exato. Porque lembra quando Kardec pergunta, qual é o meio mais eficaz para evoluirmos agora, nesta reencarnação? E os espíritos dizem, conhece-te a ti mesmo. Sim, então, esses momentos de reflexões, e nós chamamos os nossos mentores para perto de nós, este é um momento de autoconhecimento, esse é um momento de reflexão. Inclusive, nós vamos estreitando os nossos laços com os nossos guias, com os nossos amigos, né? E aí, ele continua aqui, né? Beatriz é a esposa dele que está doente, prestes a desencarnar, né? Beatriz, a companheira em vésperas de desencarnação, erigia-se-lhe agora no ânimo em forma de relíquia que situaria reverentemente em breve no museu das lembranças mais caras. Imperturbavelmente correta e simples, transformara-lhe a volúpia em admiração e a chamada juvenil em calor de amizade serena. Estranho ao benefício da rotina construtiva, colocara a esposa no lugar da genitora que a morte levara. Então, aí, nesse relacionamento longo, mas ele tendo por Beatriz essa pessoa, como ele diz, né, correta e simples, né, e aí nessa amizade serena desse relacionamento, mas colocou ela no lugar da mãe dele. É muito interessante, né? E é muito interessante que a gente vai ver daqui a pouco no desdobramento disso, né? Essa, assim, uma visão mais espiritualizante, uma visão que é o caminho da vida, porque é claro, né, Berenice, qualquer relacionamento, não é só o conjugal, né?
É, vamos olhar lá, eu sempre conto para as pessoas. Aquela berê que a gente viu um dia, né? A berê que eu encontrei um dia, em que eu ia fazer um estudo lá no SEMA. E aí, daqui a pouco, vem você subindo, que tinha acabado de fazer uma palestra falando no altivo, né? É. E a gente foi apresentada. Aquele relacionamento daquele momento, que foi feliz, nos abraçando, falando tudo. Ao longo desse tempo, eu estava olhando aqui, já são quase uma década, né? Que a gente vem junto trabalhando, é claro que se estreitou e se transformou, não é? Naquele momento, a relação de confiança, de amizade, de afeto era um. Ao longo do tempo, ele foi se transformando, né? A gente já sabe um bocado uma da outra. A gente não precisa nem falar para se dedicar à oração. Ih, vou fazer uma prece. Hoje eu sei que ela está no abrigo, que está assim. E você sabe também. Então, a gente vai transformando. Não é que o amor acaba, gente. Mas ele vai tendo uma marcha progressiva. Que muitas vezes na vida conjugal, as pessoas não entendem isso. Elas querem o ardor do sexo, que é o primeiro movimento de atração com o sexual. Ela quer que com 50 anos continue a mesma coisa. Não vai continuar. Porque a vida vai trazendo novos elementos e que vem e visam o quê? O progresso. Não é? A gente às vezes vê em TV aparecer 50, 70 anos de casado, né? Tudo isso. A pessoa virou irmão, mas não é o objetivo, não é isso? É a gente caminhar, né? Da família pequena para a família universal. É isso aí. Então, é entender essa mudança é que é a chave da vida. É porque isso aí. Nada vai ser do mesmo jeito sempre, não é? Uhum. E aí ele continua. Disputava-lhe por instinto o sorriso benevolente e a bênção da aprovação. Queria-lhe a presença, como quem se acostuma ao serviço de um traste precioso. Harmonizava-se consigo próprio ao chegar suarento em casa, descansando a cabeça fatigada em seu olhar. Entretanto, então, nessa hora ele já está usando, olha só, é o homem usando a mulher, né? É usando a mulher. Entretanto, Nemésio, de formação materialista e de índole utilitária, conquanto generoso, desconhecia que as almas nobres colhem no amor esponsalício da terra o fruto da alegria sublime, cuja polpa o tempo sazona e torna mais doce, eliminando os caprichos transitoriamente necessários da casca. Então, está fazendo até assim, um pouco de comparação, né? Com a mãe também do André, do próprio André. Exatamente. Luiz, né? Que era uma pessoa, ela, espiritualmente, a gente vai ver que ela é bem mais evoluída do que a Beatriz. Isso. Mas as duas, quando encarnadas, tinham o mesmo tipo de comportamento. Isso, né? Esse exatamente. Comportamento mais de mãezona. Isso. Mesmo, né? E ele também, tirando proveito. Ele desse se aproveitava tipo dessa parte. Mas olha o que fala aqui, de formação materialista. É. Gente, o grande obstáculo ao passo seguinte, essa visão materialista da vida, porque ela é mentirosa, não é? É alguma coisa mentirosa, vai acabar. A matéria tem uma transitoriedade que o materialista não enxerga. É isso mesmo. Ele tem as suas qualidades, tem. Mas é muito interessante, né? Porque ele com essa visão aí materialista. Outro dia eu estava fazendo um atendimento fraterno com uma pessoa e ela estava dizendo que ela é casada, já tem uns 4 anos mais ou menos, e ela teve uma conversa com o marido dizendo que ela estava sentindo falta do calor, do carinho, do chamego, né? De uma coisa assim mais leve. E aí ela falou que ele respondeu para ela: poxa, mas você não enxerga que toda semana eu trago para você as coisas que você gosta? Olha, eu, sabe, eu sempre passo no mercado, eu compro o que você gosta e tal. Aí ela falou: olha só, é porque você só tem dinheiro para trazer as coisas do mercado. Porque senão você seria aquela pessoa que traria as joias, que isso. Traria os carros, que traria as coisas. Exato. Mais caras, né? Então isso não deixa de ser o materialismo. Exato. Né? De estar olhando para o relacionamento de uma forma materialista. Sim. E querendo agradar e suprir o
outro através das coisas materiais. E a nossa cultura, né, ocidental, tem muito disso, o fulano dá tudo, né? A dificuldade da emancipação da mulher foi nessa questão, né? A fulana é um bom marido, que ele coloca tudo dentro de casa. Mas tudo, gente, lá no chiqueiro, o porco tem tudo para engordar, né? E para ser produtivo, né? O animal tem tudo. O vegetal tem tudo. Mas, gente, tem sentimento, né? É o espírito imortal que tá ali, não é? E ela falou para ele, então fala o seguinte, você não traz mais nada do mercado. Exato. E quando você chegar, você me abraça, você me beija, você faz chamego, a gente dorme agarradinho. Exato. Pronto, e aí é de graça, você não precisa ter custo nenhum. Gastar nenhum, exatamente, né? Mas é a visão mesmo. Exato, materialista. De relacionamento, né? E aí ele continua, insistia na conservação de todos os impulsos emotivos da juventude corpórea. Andava em dia com todas as teorias da libido. E é muito interessante que as teorias da libido, né? Elas não foram feitas por jovens, né? É muito interessante, né? O próprio Freud, né? As pessoas quando começaram a entrar por esse campo, elas já eram mais amadurecidas, né? Para as teorias. E a criatura, muitas vezes, ela se vê, e a gente sabe mesmo, né? Que tudo isso, muitas vezes, vem mascarando um outro interesse. Um interesse comercial, né? Alguma coisa de ser vendida através disso, né? Mas ele andava em dia com isso. O que está na moda? E a gente sabe que a moda, ela tem a ver com a circunstância material, né? Até a moda do comportamento também, né? Então, ele andava em dia o quê? O que hoje, em termos de sexo, ou em termos de atração, ou em termos de companheirismo, é o que está na moda? E a criatura, ela não é dona da própria vontade, né? Ela é seguidora de algo que o outro acha que é ideal, que às vezes nem experimentou. Mas se o fulano diz, eu vou fazer, porque deve ser bom, né? É isso mesmo. Vez por outra, demandava cidades próximas, em noitadas boêmias, asseverando de retorno aos amigos que assim procedia para desenferrujar o coração. Dessas escapadas, voltava trazendo à esposa corbelhas de alto preço que Beatriz acolhia elevada. Ou seja, ele saía na Exato. Volta, ele trazia flores, né? Isso. No decurso de algumas semanas, mostrava-se para ela mais compreensivo e mais terno. Que são as pessoas que trabalham baseado na culpa. Na culpa, né? Exatamente. É como culpa. O pai do André Luiz. Isso. Exatamente, que ele tinha lá as amantes, mas que ninguém sabia. E cada vez mais dentro de casa ele era tão generoso. Exato. Né? Reconduzindo, porém, mais dilatadamente aos freios do hábito, não sabia consagrar-se às construções espirituais que só a disciplina favorece e garante. Varava, de novo, as fronteiras que os compromissos morais estabeleciam, à maneira de animal arrombando cerca. Então, para muitos, isto é aproveitar a vida. Exato, né? Exatamente. Ele estava aproveitando a vida. Tinha uma mulher pacífica, ele saía, fazia as noitadas, trazia as flores, mas e aí ele ia levando essa vida dupla. Isso. Que para muitos, né, é uma visão no material vendo isso. Como é que os espíritos veem? Uma maneira animal. Uma maneira animal de viver, exatamente, né? É o animal arrombando a cerca. E vamos perceber só, né? É algo que estaria fora da postura de um homem, né? Na idade que ele tinha. Então a gente começa a perceber, meus amigos, quando a gente se aferra à ilusão, né? Em qualquer aspecto. O papel antinatural que a gente assume. E aí, se eu assumo um papel antinatural diante da vida, eu não posso ser feliz. Daí a criatura cada vez, quer dizer, isso é o que se chama de viciação, e cada vez a criatura vai procurando estímulos maiores, né, em qualquer lugar, e a coisa não vai dar certo, né? Exatamente. E aí ele continua. Em determinadas ocasiões, acontecia fixar a esposa, invariavelmente abnegada e fiel, perguntando à própria alma o que sucederia se ela adotasse conduta igual à dele, e aterrava-se,
Né? Então, ele aqui... Pois é, o contraponto, né? É difícil, né? É. E hoje em dia, né, isso é uma coisa que está muito comum. É feminicídio, é muito sério, né, gente? É muito comum. E até por conta da liberdade, muitos casais hoje em dia estão tendo a mesma conduta imoral. Exato. Que uma vez até o Divaldo falou que as mulheres tentaram tanto, né? Elas conseguiram a sua liberdade. Isso é a Joana de Anjos que fala, para se equiparar pelo lado negativo. Exato. Do comportamento esdrúxulo da... Exatamente. Parte dos homens, né? Que isso aí realmente os espíritos lamentam essa situação. Mas o que a gente deve pensar, porque nós estamos nesta reencarnação e vamos para as próximas... Exato. Reencarnações, que a gente aprenda, porque liberdade sexual, é ter liberdade de expressão, que a gente escolha, né, os parâmetros para sermos iguais, para termos os mesmos direitos, mas padrões de moral elevada. Com certeza. Porque se comparar por baixo, se nivelar por baixo, é muito fácil, é muito simples, né? E é isso que os espíritos das trevas querem, mas que a gente busque sempre a nossa liberdade e se comparar pelo alto, pelas questões morais. Muita paz. Muita paz, amigos. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Estudo das Obras de André Luiz.